A floresta despertava devagar, como se hesitasse em aceitar mais um dia. A escuridão se desfiava aos poucos, permitindo que raios pálidos de sol filtrassem por entre os galhos retorcidos. O chão ainda carregava a umidade da noite, exalando um cheiro de terra fria e folhas apodrecidas. Mas naquele canto esquecido da mata, algo estava errado. O ar estava pesado, parado. Como se a própria natureza prendesse a respiração diante do que havia acontecido ali. Entre as raízes de uma grande árvore caída, uma fêmea jazia sem vida. Seus olhos, antes cheios de ferocidade, estavam opacos, fixos em nada. Seu corpo ainda estava quente, mas seu espírito já havia partido, deixando para trás o último traço de sua existência. Um filhote minúsculo, encharcado de fluidos, lutando para respirar. O primeiro som que escapou de sua garganta foi um gemido trêmulo, um sussurro de vida em um mundo que não oferecia nada além de hostilidade. Seu corpo era frágil demais, pequeno demais, e o frio parecia querer devorá-lo inteiro. Instintivamente, ele se arrastou em direção ao calor residual da mãe, sentindo a textura áspera de sua pele contra seu focinho úmido. Mas não havia mais resposta, nenhum movimento, nenhuma proteção. Seus pulmões, antes sufocados pela existência recém-chegada, se expandiram outra vez. Um segundo gemido, desta vez mais forte, um chamado, um pedido. Mas a floresta não oferecia piedade. Longe dali, a vida continuava indiferente. Os predadores despertavam. Os primeiros voos rasantes das aves anunciavam o ciclo eterno da caça. Na mata densa, entre troncos musgosos e folhagem cerrada, olhos amarelos espreitavam, observavam, julgavam. Os fracos não sobrevivem aqui. A neblina dançava sobre o chão como um véu fantasmagórico e o cheiro da morte começava a se espalhar. O filhote estremeceu. Não pelo frio, mas por um instinto que ele ainda não compreendia. Algo estava se aproximando. Naquela fração de segundo, o mundo deixou de ser apenas sombras e frio. Agora era perigo puro, e a luta pela sobrevivência havia começado. A respiração do filhote era curta e rápida, pequenos sopros de vida que se misturavam à névoa da manhã. Seu corpo frágil mal suportava o próprio peso, enquanto tentava se aninhar no ventre inerte da mãe. Mas não havia mais calor ali. Apenas a frieza gélida da morte. Os olhos dele ainda não compreendiam. Seu instinto dizia que algo estava errado, mas sua mente jovem não possuía respostas. Então, ele fez o que qualquer recém-nascido faria. Tentou se alimentar. Procurou com a trêmula urgência de quem luta contra a fome, mas encontrou apenas o vazio. Nenhum movimento, nenhuma resposta, e pela primeira vez ele sentiu a dor da perda. O tempo se arrastava como um predador sorrateiro, e a névoa espessa da manhã começava a se dissipar. Pequenos raios de sol filtravam pelas árvores, revelando sombras longas, ameaçadoras. A floresta começava a despertar, e ele não estava sozinho. Foi um cheiro que chegou primeiro. Algo diferente do perfume, molhado da terra ou do aroma adocicado das folhas. Um cheiro forte, feral. Um aviso. Ele sentiu os pelos arrepiando-se, antes mesmo de ver o que se aproximava. No alto, empoleirada em um galho retorcido, uma ave negra o observava. Olhos pequenos, brilhantes, cravados nele como se enxergassem seu destino antes mesmo dele, próprio. O bico curvo abriu-se em um grito rasgado, uma chamada sinistra para aqueles que espreitavam entre as árvores. E então, o farfalhar. Primeiro, um ruído leve, como um sussurro na vegetação. Depois, um passo. Outro, mais um. Algo grande emergia da sombra densa da floresta. O filhote não entendia o que era o medo, mas seu corpo sentiu. O frio na barriga, o tremor involuntário das patas. O instinto ancestral gritava para que ele corresse, fugisse.
mas suas pernas mal o sustentavam. Os olhos dourados brilharam na penumbra. Uma silhueta poderosa, uma criatura esguia e faminta, desenhou-se contra a luz suave da manhã. O cheiro era ainda mais forte agora, um cheiro metálico. O predador avançou um passo, o filhote recuou. Mas não havia para onde correr. A vida, naquele instante, tornou-se uma corrida contra a morte. O primeiro impulso veio do instinto, um medo bruto, primitivo, explodindo em cada fibra do seu pequeno corpo. O filhote não sabia correr, não sabia lutar, mas sabia que precisava fugir. E então ele disparou. As patas fracas tropeçavam no solo, irregular. Folhas úmidas grudavam no pelo sujo, galhos cortavam sua pele delicada. O ar queimava seus pulmões e seu coração, pequeno e frágil, martelava contra o peito como um tambor de guerra. Mas atrás dele, a morte avançava. O predador era veloz. Não era apenas fome que o movia, mas o instinto afiado de quem já havia caçado muitas vezes antes. Ele era um mestre na arte da perseguição, e cada salto, cada desvio era um passo calculado rumo à captura. Seu corpo doía. O cansaço tentava tomá-lo, puxá-lo para o chão. Mas ele não podia parar. Ele não queria morrer. O terreno começava a mudar. As árvores se tornavam mais espaçadas e o cheiro da terra úmida era substituído por um aroma diferente, mais áspero, seco. O filhote não entendia, mas sentia que algo ali poderia ser sua única chance. Então, o solo sob suas patas mudou abruptamente. A terra firme desapareceu. Ele não estava mais correndo sobre folhas e raízes. Estava escorregando, caindo. Seu corpo girou no ar, o peso o puxando para baixo. E, de repente, o silêncio. Seu pequeno corpo afundava e a escuridão líquida o envolvia como um manto gelado. Ele se debatia, lutava contra a corrente invisível que o puxava para o fundo. O desespero crescia, o ar se esvaía. O filhote se debatia, mas suas forças se esgotavam. O peso da água era esmagador, o frio cravava suas garras em seus ossos. E então, quando tudo parecia perdido, algo se moveu na escuridão. O mundo submerso era um universo de silêncio e sombras. O filhote afundava, os olhos arregalados refletindo o medo absoluto. A água fria cortava como lâminas invisíveis, seus pulmões queimavam, implorando por ar. E então, no meio da escuridão, algo se moveu. Primeiro, foi apenas um vulto, grande, denso, como uma sombra viva deslizando pela água. O filhote se debatia, tentando subir, tentando escapar daquele peso invisível que o arrastava cada vez mais para o fundo. Mas algo o observava. Ali, algo que pertencia àquele lugar. Pequenas bolhas subiam lentamente, cortando a água como rastros fantasmagóricos. O silêncio submerso era pesado, até que o primeiro lampejo de perigo apareceu. Olhos. 2 faróis pálidos se acenderam no escuro, fitando-o como um julgamento divino. E então veio o movimento, rápido demais, preciso demais. O filhote sentiu a água ao seu redor explodir em um redemoinho furioso. Uma massa colossal de músculos e escamas emergiu da escuridão, dentes reluzindo como punhais. Um monstro aquático, um rei daquele território sombrio. A água estremeceu, bolhas subiram em turbilhão. O filhote foi lançado para o lado, girando sem controle, enquanto a fera nadava em sua direção, cortando o líquido como uma lâmina mortal. A luta pela vida ainda não havia terminado. Apenas mudara de cenário. O filhote chutava com suas patas minúsculas, mas seu corpo era leve demais, fraco demais. Ele se debatia,
como um pedaço de folha perdida na correnteza. Acima dele, a luz distorcida da superfície parecia um mundo inalcançável. A fera, no entanto, se movia com a facilidade de quem nasceu naquele ambiente. Ele era um intruso ali, um invasor. E o rei daquele mundo estava vindo reivindicar seu território. Um rastro de bolhas violentas se formou enquanto a criatura acelerava. Ela já podia sentir o cheiro do medo, o gosto da presa. Estava a centímetros de sua vítima e então o filhote viu algo, um reflexo, um brilho acima dele. Algo que poderia ser sua única chance. Com um último impulso desesperado, ele se lançou na direção do impossível. A fera abriu suas mandíbulas. A sombra gigantesca desabou sobre o filhote. Mas será que ele era realmente indefeso? Será que aquele seria seu fim ou apenas o começo? O silêncio do mundo submerso era um fantasma sufocante. Tudo era sombra, peso e frio. O filhote lutava, mas cada movimento parecia em vão. Seus pulmões queimavam. O desespero batia como um tambor acelerado dentro de seu peito. Ele precisava sair dali, mas a fera já estava sobre ele. O monstro cortava a água como uma flecha negra, seu corpo musculoso ondulando com um domínio absoluto daquele território. Os olhos, duas lanternas pálidas no fundo da escuridão líquida, não piscavam, não hesitavam. A boca se abriu. Um vazio escuro, pontilhado de presas serrilhadas, afiadas como navalhas. O filhote sentiu a corrente de sucção puxá-lo para dentro do abismo de dentes. Era o fim? Não. Ainda não. O instinto queimarou como fogo em suas entranhas. Então ele viu. Acima dele, girando lentamente na corrente, um tronco encharcado, arrancado pela última tempestade. Não era grande, não era forte, mas era sua única chance. O filhote chutou a água, o desespero moldando-se em impulso. Suas patas vacilaram, mas ele subiu. Subiu com tudo o que tinha e então o impacto. O predador fechou as mandíbulas, mas não na carne do filhote. O estrondo da mordida ecoou pela água quando os dentes se cravaram na madeira submersa. O gosto amargo da derrota encheu sua boca. O monstro se debateu furioso. Seu corpo girava violentamente, tentando se livrar do erro fatal. Mas foi o tempo que o filhote precisava. Ele rasgou a superfície. Som do rompimento da água. O ar invadiu seus pulmões como uma lâmina ardente. Seu peito arfava. Cada respiração era uma vitória sobre a morte. Mas ele ainda não estava seguro. As margens do rio pareciam distantes, um oceano de corrente furiosa entre ele e a terra firme. O frio se infiltrava em seus ossos, as patas pesavam como rochas. Mas algo dentro dele gritava: continue! Atrás dele, um rugido abafado veio das profundezas. O predador estava livre e agora estava enfurecido. Som de algo emergindo violentamente, água espirrando em todas as direções. Dois olhos pálidos queimavam de fúria logo atrás do filhote. Ele nadou. Nadou como nunca antes. Cada músculo doía, cada golpe contra a água arrancava o resto de suas forças. Mas ele não parou. Não podia parar. A morte estava em seu encalço, sentindo o gosto de sua presa escapar. Uma mordida rasgou a superfície a centímetros dele, mas o filhote deslizou para a margem, suas patas afundando na lama encharcada. Ele tropeçou, rolou, engasgou-se com o ar, mas estava ali. Estava vivo. A fera não o seguiu, apenas ficou na água, seus olhos faiscando como brasas na penumbra. Entre os dois, o limite invisível do rio, uma linha tênue separando caçador e presa. Mas algo havia mudado. O filhote não tremia mais, não chorava. Ele ergueu a cabeça e um brilho novo dançou em seus olhos. Pela primeira vez, não era só medo, era algo mais forte. Era algo que crescia dentro dele, queimando como uma chama teimosa que o mundo não poderia apagar. O vento soprou.
pela floresta, dobrando as folhas como um sussurro antigo. O filhote sentiu a brisa contra sua pele encharcada. Sentiu algo diferente, algo que o chamava para além da margem. O caminho não terminava ali. Ainda havia muito a ser enfrentado e ele estava pronto para continuar.